Ah, aqui tem um negócio de escorregar. É. O garotinho foi, olha lá. Olha lá, Inês, pequenininho. Vai, Helena, vai. Ela vai mesmo? Ela vai, ela gosta. Vai, Helena. Ah, o dela também não foi muito, ó. Ah, é porque eu acho que deve ser porque também a roupa dela ainda não tá muito, muito molhada, será? Então eu vou descer com Jesus tudo. Jesus, agora tem que segurar o ombro. Fala e vem. Não encurta o pé não, o pé freia. Fica o pé. Isso, Pedro, isso. Tá agarrando? Tá muito quente lá dentro? Que isso, gente? Vou pra subir. Não, pra descer, porque pô, não tá quente. Mas tá subindo. Tá. Muito quente, meu pé tá vermelho. Chegou a arder. Tira a mão daí. Vou empurrar, empurrar. Uhum. Ela tá se prendendo, ela se prende, ela é esperta. Não tá escorregando, não? Bem-vindo! Helena, não tem como, agora você tem que descer, vai, desce. Desce! Tava bom pra descer, eu desci bem. Aqui, ó, pra cá. Oi? É, tem outra parte aqui. Segura aqui, filha, sua boia, me ajuda aqui, ó. Segura aqui. Moleque, olha o passo que ele fica rodando. Ela é muito rápida. Ele tava muito puto, cara. Cansou? Pessoal, esse que foi o vídeo que eu fiz do parque lá das águas em Guapimirim. Eu fui com o Pedro, com a minha mãe. E espero que vocês tenham gostado. Então deixa o seu like, se inscreve no canal, ative no sininho e beijão. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.